Você vai ver nesta edição. Quase a metade dos jovens já sofreu bullying no ambiente profissional. Provoca danos gravíssimos, tanto no nível psicológico, como social, como físico, produzindo o estresse pós-traumático, produzindo doenças psicossomáticas, como hipertensão, problemas cardíacos, problemas digestivos. Parceria entre MPT e Acnur contribui para que imigrantes sejam inseridos no mercado de trabalho. É absolutamente necessário que essas pessoas sejam tratadas, né, com dignidade, com respeito, na medida em que vêm ao Brasil em busca de melhores condições de vida. Saiba como calcular o seu 13º salário. O salário integral do empregado deve ser dividido por 12 e o resultado multiplicado pelo número de meses trabalhados durante o ano. E na agenda cultural tem música popular brasileira. Pescador que se prece apenas faz a prece. Não saia daí, o programa de hoje está só começando. Olá, meu nome é Marcela Buzelin e você está assistindo ao Trabalho Legal, o programa do Ministério Público do Trabalho em parceria com a Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho. Dados revelam que quase a metade dos jovens já se deparou com o bullying no ambiente de trabalho. Estudantes entre 15 e 26 anos participaram da pesquisa e 49% deles afirmaram já ter sido alvo de bullying, ou seja, de provocações no ambiente profissional. O termo é de origem inglesa e, apesar disso, o problema é mundial, sendo comum também aqui no Brasil. Possivelmente, você já deve ter ouvido falar em bullying. Bully? Bullying. Não. Bully é a pessoa discriminar o outro, falar que o outro é uma coisa, um apelido, dar um apelido nele, né, na pessoa, e a pessoa fica com aquilo toda a vida, e é um bullying isso aí. Bullying é uma coisa muito chata que incomoda as pessoas. Isso é, pra mim, isso é o bullying. Ficar menosprezando as pessoas, colocando apelidos que não deve, maltratando as pessoas com palavras vulgares ou futis. Não sei. Bullying é quando você incomoda o outro com alguma característica que ele tem, né? Maltrata emocionalmente o outro, moralmente também. A palavra bully é de língua inglesa, traduzida ao pé da letra, significa valentão e se refere a todas as formas de agressão, sendo elas verbais ou físicas, intencionais e repetitivas. O objetivo de quem pratica o bullying é intimidar ou agredir o outro. O bullying pode acontecer em qualquer contexto social, como na família, na universidade, entre vizinhos, na escola e até mesmo no ambiente profissional como este. Ter uma fé, uma crença no cristianismo, às vezes sofremos rejeição dentro do ambiente de trabalho por pensamentos diferenciados. Como exemplo, às vezes você, depois de expediente, é convidado para sair para uma festa ou beber, curtir. E aí a sua fé e os padrões que você defende é diferente. Então, por defender padrões diferentes dos amigos, às vezes você é rejeitado e isolado. Mas o ambiente fica muito ruim. Fica muito ruim quando há essa falta de compreensão entre os funcionários, os amigos que estão envolvidos naquele trabalho. De acordo com pesquisa realizada em setembro deste ano pelo Núcleo Brasileiro de Estágios, esse tipo de agressão no ambiente de trabalho é uma situação comum para quase metade dos jovens. Os estudantes brasileiros que participaram da pesquisa tinham idade entre 15 e 26 anos e 49% deles afirmaram já terem sido alvo de bullying no ambiente profissional. Na pesquisa, 33% disseram ter levado a agressão na brincadeira, 10% sofreram bullying por colegas próximos. Quase 7% já sofreram bullying e também praticaram. 4% nunca passaram por esse tipo de situação, mas afirmaram ter feito bullying sem saber. E 46% nunca sofreram bullying, dizendo não dar intimidade ao colega de trabalho. Provoca danos gravíssimos, tanto no nível psicológico, como social, como físico,
produzindo o estresse pós-traumático, produzindo doenças psicossomáticas, como hipertensão, problemas cardíacos, problemas digestivos, problemas nas relações sociais, provocando isolamento, até mesmo a síndrome do pânico. O trabalhador se vendo vítima de um bullying, ele tem que se cercar das provas necessárias para levar em juízo. Primeiro, ele tem que perceber ao redor se há colegas de trabalho que perceberam os fatos, né? Em segundo lugar, ele deve procurar dar conhecimento à empresa, ao empregador, para que o empregador possa tomar alguma atitude. Isso não acontecendo, ele deve procurar um profissional da área da psicologia e caso isso não dê certo, ele tem que procurar um profissional, um advogado, para orientá-lo. O Ministério Público do Trabalho e Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados, ACNUR, vão realizar parcerias. O objetivo é contribuir para que esses imigrantes sejam inseridos no mercado de trabalho. Loida e o marido vieram para o Brasil em 2009 como refugiados políticos em busca de uma vida melhor. Em Cuba era difícil viver, pela ideia e o pensamento que eram diferentes da revolução. A gente queria mudanças na política de Cuba, e quando tu destacas ou falas que queres mudança, aí é muito difícil. Aí a gente decidiu viajar ao Brasil por meio de uma amiga de nós, e aí a gente chegou aqui a recomeçar de zero. O casal faz parte de estatísticas que têm crescido significativamente nos últimos anos. Ao longo do ano 2010, tivemos 560, mais ou menos por ali, solicitações de refúgio ao longo do ano. No ano 2011, tivemos 1.100 por ali. 2013, 5.700. E agora, já temos mais de 6.000 até setembro, solicitações. O aumento no número de trabalhadores estrangeiros, em especial refugiados, levou o MPT a ampliar parcerias com o Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados. O objetivo é orientar imigrantes sobre os direitos trabalhistas por meio de capacitações, evitando assim que eles sejam vítimas de fraudes. Essas questões são muito importantes e a verdade é que sim, estamos em parceria com o MPT porque são eles que podem lhes explicar aos refugiados, aos solicitantes de refúgio, quais são os direitos que eles têm. Nós sabemos que o único jeito que a gente tem para poder exercer os direitos é conhecendo os direitos. Quando você não conhece os direitos, é difícil para você poder brigar por seus direitos. É absolutamente necessário que essas pessoas sejam tratadas, com dignidade, com respeito, na medida em que vêm ao Brasil em busca de melhores condições de vida. O Procurador-Geral do Trabalho explica que a parceria reforça o compromisso do MPT em defender de forma democrática os direitos coletivos do trabalhador, garantindo boas condições de trabalho e dignidade do ser humano. Nós já fazemos isso cotidianamente em relação ao trabalhador brasileiro. O que nós estamos estabelecendo é uma ponte, é uma aproximação com o sistema da ONU, nesse caso em especial com a ACNUR, para que também o migrante tenha acesso a esses serviços, tenha acesso a essa melhor condição, e isso com a participação efetiva do Ministério Público do Trabalho. Luiz Camargo ainda revela que o primeiro passo já foi dado. Procuradores do trabalho já foram designados para implantar o projeto. Nós já constituímos um grupo de trabalho, são pelo menos 8 procuradores, nós buscamos que esses 8 procuradores estabeleçam contato com outros colegas em suas regionais, para que nós tenhamos em todas as nossas unidades um mínimo de atenção, de preparo, de qualificação, da nossa parte e da parte das entidades privadas, das entidades da sociedade civil organizada que trabalham junto conosco. Esse nosso grupo de trabalho tem essa perspectiva, avaliar, estudar estratégias de atuação do Ministério Público do Trabalho a respeito do trabalho dos migrantes. Guilherme, marido de Loida, enfrentou dificuldades para encontrar trabalho e se adaptar ao mercado quando chegou ao Brasil em 2009. Ele avalia a iniciativa do MPT como importante para refugiados enfrentarem os mesmos desafios que ele teve de superar sozinho. É muito positivo, porque cada país tem suas leis. Igual que ela tem no Brasil.
Então, uno fica desorientado, sem saber o que fazer. A seguir, tudo sobre o 13º salário. Quem tem direito, como receber, entre outras dúvidas sobre o tema, depois do intervalo. A gente volta já. O 13º salário sempre chega em boa hora. No final do ano, são muitas as contas para pagar. Várias festas comemorativas, como Natal, Ano Novo. Então, nada melhor do que receber um dinheirinho extra. Mas quem tem direito? Como deve ser pago e como calcular o 13º salário? As respostas para estas e outras perguntas estão na reportagem de Raquel Ferreira. Uma das vantagens de trabalhar com carteira assinada é receber um pouco a mais no final do ano, o tão esperado 13º salário. Muitos trabalhadores já fazem planos para o benefício, como essa vendedora, que anualmente planeja como usar a renda extra. Bom, meu 13º eu vou dividir. Eu vou dividir para mim viajar e para mim pagar as minhas contas, né? Porque são muitas contas aí. Mas como 13º ajuda muita gente, então com 13º dá para me viajar e pagar minhas contas. Um dinheiro sempre a mais é sempre bom, né? O 13º é uma gratificação de Natal instituída no Brasil em 1962, pela Lei 4090. É um salário extra oferecido ao trabalhador no final de cada ano. Os trabalhadores que têm direito ao 13º salário são trabalhadores contratados, né, com carteira assinada, aposentados, pensionistas e trabalhadores avulsos. O empregado passa a ter direito a partir de 15 dias de vínculo com a empresa. Para saber quanto vai receber, é simples. O salário integral do empregado deve ser dividido por 12 e o resultado multiplicado pelo número de meses trabalhados durante o ano. Benefícios como hora extra, adicional noturno, de insalubridade e de periculosidade e comissões adicionais também são incluídos no valor a ser pago. O pagamento pode ser feito em duas parcelas, a primeira até o dia 30 de novembro e a segunda até 20 de dezembro. Os descontos referentes ao INSS, que podem variar de 8% a 11%, e ao imposto de renda de 7,5% a 27,5%, são deduzidos somente na segunda parcela da gratificação. O benefício também pode ser pago em parcela única, até o dia 30 de novembro. O trabalhador também tem a opção de receber a primeira parcela junto com as férias. A solicitação deve ser feita em janeiro e o pagamento realizado entre os meses de fevereiro e novembro. E o empregado que tenha menos de um ano de empresa também tem direito ao 13º salário, mas o valor é proporcional ao tempo de serviço. Dinheiro a mais é sempre bom. Principalmente com a proximidade do Natal, quando os gastos aumentam. Surgem confraternizações, viagens e a compra de presentes para toda a família. Nossa equipe foi às ruas para saber o que os trabalhadores planejam para o 13º desse ano. Eu guardo, eu economizo. Eu penso nos meus sonhos, o que eu quero comprar, o que eu vou fazer com o 13º, não nas dívidas, mas o que eu quero comprar para o próximo ano. Eu vou adiantar algumas dívidas que eu tenho. Por exemplo, é a prestação do carro. Todo ano eu planejo como vou usar o meu 13º. E nesse ano, como a senhora vai usar? No meu apartamento. O hábito de poupar uma parte do 13º salário é essencial para o equilíbrio financeiro. É o que afirma esse economista, que dá dicas de como gastar o salário extra com responsabilidade. Quem recebe o 13º, ele tem que planejar. Não gastar tudo, né? Nos 3 primeiros meses do ano, nós temos muitas contribuições, contribuição sindical, contribuição da categoria, IPVA, IPTU. Então é interessante que ele guarde parte desse 13º para o ano seguinte. Tá? Gaste um pouco, dezembro, né? Mas que ele não gaste tudo. Se ele gastar tudo, ele vai entrar no ano seguinte com outra dívida, né? Ou seja, vai entrar o ano devendo novamente, né? Ainda nesta edição, tem música popular brasileira na nossa agenda cultural. O intervalo é rapidinho. A gente volta já.
Sander Ventura e Rafael Salim. O primeiro é cantor e compositor, o segundo, violonista. Os dois juntos formam uma mistura musical bem brasileira e por isso foram desafiados pela nossa produção a criar uma música sobre o trabalhador. O resultado deste desafio você confere agora na nossa agenda cultural. Os músicos se inspiraram nos pescadores. Quem mostra é o repórter Rafael Silva. Olá, estamos em um clube de pescaria aqui em Taguatinga, no Distrito Federal. Mas não viemos aqui para pescar, e sim para fazer uma homenagem para lá de especial aos pescadores de todo o Brasil. Homenagem que fica por conta do Sander Ventura e pelo meu xará, Rafael Salim. Tudo bem com vocês? Tudo ótimo. Tudo ótimo. MPB é o estilo de vocês, é isso? MPB, de uma maneira geral, eu sempre procurei trabalhar com a música popular brasileira. Mas eu procuro sempre... explorar as diversas vertentes que estão dentro da música popular brasileira. Bom, o show de vocês não tem só MPB. Não. Hoje em dia eu tenho trabalhado com vários shows, mas procurando sempre a música autoral, né? A autoralidade musical. Mas também faço cover, né? Toco música samba rock, reggae, a música baiana das antigas, Olodum, Timbalada, que me agrada muito. Sabe? Mas eu tenho procurado a música autoral, né? Acho que é o destino final de todo artista, é o que nós mesmos compusermos. Né? E por que MPB? Eu acho que eu cresci num lar que ouvia música popular brasileira desde muito cedo. Né? Apesar dos meus pais não serem músicos, né? Eu acho que música é exemplo, né? Você acaba escutando o que te colocam para ouvir quando criança, e isso reflete em você como um adulto e quando você decide ser músico também. E como é que você conheceu o Rafael? Eu posso dizer até, de uma certa forma, assim, que eu roubei o Rafael pra mim, sabe? Eu ouvi numa determinada banda e tal, falei, esse cara é bom. Cheguei, liguei pra ele, falei, então, tô montando um projeto novo, você quer participar? Ele pilhou. Eu topei na hora. Cá estamos. E aí você toca só violão ou outros instrumentos também, Eu toco Rafael? Violão e guitarra. Eu sou cria das cordas, né? Como é ser músico independente? Dá pra viver da música aqui em Brasília? Dá pra viver. Eu conheço muita gente que vive de música. Conheço gente que vive bem de música e conheço gente que sobrevive de música. Eu acho que é tudo uma questão de você se sacrificar um pouco. Vocês já tocaram em algum lugar inusitado ou já aconteceu alguma coisa inusitada, diferente, engraçada em alguma apresentação, algum show? Sim, em show de bar, quando nós estamos em contato direto, né, com o público, sempre acontecem coisas que, né, você leva na história mesmo. A primeira coisa é o lance dos pedidos, né, que sempre tem alguém te fazendo pedidos quase que inacreditáveis, né? Assim, sem falar mal de vertentes musicais, mas sempre tem alguém que te pede alguma coisa que você não toca, não por gosto, mas é porque... Não faz parte de mim, mas sempre tem o pessoal pedindo. Outra coisa são os bêbados, né? Que sempre aparecem invariavelmente. São figuras imprescindíveis, inclusive, então, porque elas nos divertem também. São patrimônios da noite. Você deixa seu instrumento ali, por exemplo, às vezes eu toco uma meia-lua, um ganzá, aí eu tô aqui cantando, né, e tal. Quando eu vejo, tem um bêbado com meu ganzá na mão. Com triângulo. Canta, tocando como se soubesse tocar. E aí já teve uma situação de tal a meia-lua, o ganzá e o triângulo dentro da bolsinha. E o cara ir lá e abrir a bolsa, viu? Aí eu falo, pô, amigo, tu vai meter a mão na minha bolsa, viu? Aí ele, pô, aí eu, tu vai. Aí ele olhou pro Sander, aí ele, faz isso não, bicho. Não faz aí ele isso, ficou sem graça, favor. Saiu e tal. E tem também os dançarinos da noite, né? Os dançarinos, é uma outra parte noite, interessante. E eles são fantásticos. A gente vê danças assim, inacreditáveis. Impressionante. E o desafio de compor uma música especialmente pro trabalho legal, como é que foi? Assim... Teve sua dificuldade, é claro. Inicialmente, quando a produtora me disse, né, que eu tinha que compor uma música relacionada à profissão, né, ao trabalho,
Aí eu fiquei pensando, nossa, mas como assim? Eu vou fazer a respeito de quê? Médico, bombeiro, policial, né? Não sabia o que fazer. E daí me veio esse lapso de fazer algo a respeito do pescador, né? Não foi tão difícil porque eu trabalho com esse tema do mar já há algum tempo, né? Eu gosto muito de trabalhar com esse tema de mar, falar de água, né? Então eu sentei, pensei um pouco, mas não demorei tanto tempo para escrever. Foi um trabalho tranquilo? Foi um trabalho tranquilo. Eu fiz a letra, né, como forma de poema, e aí pedi pro Rafael e pro Thiago, né, fazerem a música, a melodia. Aí a gente sentou lá em casa, uma questão de 4 horas de trabalho, a gente conseguiu finalizar a canção. Bom, e o resultado desse trabalho você vai conhecer agora. Bora? Canta pra gente aí. Todo dia é dia de mar. Todo dia é dia de mar. Joga a rede, limpa peixe, até não aguentar. Todo dia é de mar. A saudade de Maria apertando já. Mas é o mar quem me trabalha. E ninguém nunca ouviu falar, e o mar vai se aposentar. Todo dia é de mar. Uma semana, um dia a mais. Barco à vela, jaz. Só mais um ano e nada mais. Pescador que se prece, apenas faz a prece e só trabalha mais. Já lhe falei, quem me trabalha é o mar, e ninguém nunca ouviu falar que o mar vai se aposentar. Todo dia é de mar. Todo dia é de mar. Todo dia é de mar. Dia de mar. Aê, ó. Joia a música. Parabéns, viu? Pô, nós que agradecemos. Foi show de bola, viu? Espero que você aí de casa também tenha gostado. E quem quiser conhecer um pouco mais o trabalho de vocês, como é que faz? O que pode fazer? Olha, você pode acessar o Facebook, www.facebook.com/ventura, com 2 T's. Os telefones para contato, 61-8116-9740. Ou 61-9250-0304. Bom, obrigado por ter aceito o desafio aqui da equipe do Trabalho Legal e muito sucesso, viu? Nós que agradecemos e esperamos que o sucesso seja para todos nós. Bom, Marcela, vou dar uma pescadinha, daqui a pouquinho eu volto, viu? Até as próximas edições do quadro Agenda Cultural. Tudo bem, Rafael, mas volta logo que já estamos com saudades. E Sander Ventura, parabéns pelo trabalho. Lembrando que você também pode participar do nosso programa pelo e-mail trabalholegal.pautas@gmail.com. E vale a pena conhecer um pouco mais sobre o Ministério Público do Trabalho acessando www.mpt.gov.br e também o Facebook ou o canal do YouTube. O programa de hoje fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. A gente se despede com um pouco mais de música. Tchau! A saudade de Maria apertando já. Mas é o mar quem me trabalha. E ninguém nunca ouviu falar. E o mar vai se aposentar. Todo dia é dia de mar.